Olá, viajantes do YouTube! Tudo bem com vocês, galerinha? Como vocês estão? Beleza? Nós estamos na estrada, para variar. É isso aí. Estamos indo para Santa Catarina, mas antes, se você não nos conhece, nós somos uma família que viajamos o Brasil em um motorhome. Viajamos 2 anos e meio numa Kombi e agora começamos a viajar com motorhome, este motorhome aqui, tá? Então já se inscreva no canal se você não é inscrito, já deixa aquele super like, deixa eu baixar o som aqui. Já deixa aquele like e se inscreva, que isso é muito importante pra nós. Tem que se inscrever, né, Duda? Sim! Quem que é você? A Maria Eduarda. É você, é filha de quem? Do meu pai. Do seu pai? Nós estamos indo pra onde, filha? Pra Lagoa Santa. Não, não tá indo pra praia. Lagoa Santa a gente já foi nos últimos vídeos. Então você assiste os últimos vídeos pra ver a Lagoa Santa. Beleza? Estamos indo pra Santa Catarina. Ficar lá numa prainha lá em São Francisco do Sul, se eu não me engano. Só que hoje nós vamos dormir num posto antes de Ponta Grossa para acabar de chegar só amanhã, que agora já é 2:30 da tarde. Então acho que dorme perto ali de Ponta Grossa, por ali faltam uns 200 e poucos quilômetros ainda. A gente vai mostrar para vocês. Então hoje nós vamos mostrar como é dormir num posto de gasolina. Tem muito. Deixa eu falar. Tem muita gente que tem medo de dormir em posto de gasolina, que tem um mito, coisa e tal. Então hoje nós vamos mostrar pra vocês como é dormir num posto de gasolina. Tomara que dê tudo certo, beleza? E aquela mulher lá, quem é aquela? Oi, pessoal! Olha lá! Eu estou tomando água pra gelar, mas... A Mi tá colocando água pra gelar. Quando a gente para, a gente já aproveita pra organizar algumas coisas. É. Eu sou a matriarca da família, viu? Eu sou a Michelle, pra quem tá chegando agora. E... calma, e é isso, pessoal. Aí para o carro um pouquinho, a gente organiza, põe mais água para gelar, né, amor? Pega um lanchinho pro amor. Ó. É isso aí. Então a gente vai continuar agora na estrada, galera. Vamos seguir mais uns 200 km aí direto agora. Deixa eu comparar só para Bacê. E é isso aí, então. Já se inscreve no canal, já deixa aquele like e vamos embora nessa aventura. A minha família levando a sua família para os melhores lugares do Brasil. E a Dudinha comendo uma maçãzinha. Olha lá, ó. E a Mi já foi no banheiro. Meu Deus. Ela, é parar, ela vai no banheiro. Só ter banheiro no motorhome, ela vai no banheiro, né, Duda? É. Ele fala mal de mim, pessoal. Tem que aproveitar agora. Tem banheiro. Ah lá, ela vai no banheiro. Tem banheiro, tem chuveiro. Aí aproveita rapidinho e já vou aqui. Ah lá, a gente nem usa mais. A gente nem usa mais estrutura de posto de combustível. Agora é tudo motorhome. Vambora então, Duda? Vamos! Então vai lá pro seu lugar, coloca. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. O pessoal tem bastante curiosidade. Ó, a Dudinha tem o cintinho dela aqui, ó. Tem mais brinquedos. Que é o cinto de abdominal. Aí ela fica aqui, conforme a gente tá viajando, ela fica aqui estudando, né, filha? Brincando, estudando, ali com o notebook, que ela tava fazendo algumas coisas. Aí o Ted tá aqui, que o Ted já tá cochilando. Esse aqui é o Ted. Todas as viagens o Ted tá com a gente. Esse aqui é o Bequinho. Quem nos deu foi o Beco, né, Duda? E aquele ali, quem nos deu foi a Márcia e o Alberto, lá do Quindão. Obrigada, Beco. Olha lá, Dudinha tá colocando o cinto. E vamos embora, vamos partir, vamos pegar a estrada novamente. Noite, que é mais ou menos o horário que a gente costuma parar, quando a gente já tem algum lugar pra parar, né? Já certo pra parar. Agora, quando a gente tem que ficar procurando um posto ainda, numa hora dessa já é o certo, já o primeiro posto que encontrar a partir das 5:30 da tarde, 5 horas, por aí, o certo já é parar. Porque daí você não sabe o posto pra frente se é bom, se não é, entendeu? Mas como esse posto
eu já tinha programado no GPS, eu ia conseguir chegar a esse horário e pesquisei sobre o posto. Então a gente vai tocar até umas 6h30, que é o horário que a gente vai conseguir chegar lá. Esse posto de gasolina é posto Pinheirão, se eu não me engano. Eu não sei se é bom, tá? Eu tô num cara inscrito no canal, o canal do Nene chama. É o Macarrão. É um caminhoneiro que viaja o Brasil inteiro com carga. E ele dá várias dicas onde parar em posto, onde comer, onde tem oficina, essas coisas. Então eu peguei essa dica do canal do Nene. E eu vou estar parando nesse posto porque o último vídeo que eu assisti dele, ele parou nesse posto para ir para Cascavel. Então, aí eu procurei no GPS, estava no caminho, dava a distância certa, mais ou menos do horário. Então a gente vai parar nesse posto. Aí parando lá, a gente mostra para vocês se é bom ou se não é bom. E chegou o primeiro pedágio depois de 300 quilômetros. O pedágio. Aí galera, estamos chegando no posto. Como que é o nome, amor? É Ipirangão. Errado. Eu tinha falado Pinheirão. Eu falei errado. É em Pirangão. Pera aí, deixa eu tentar gravar. Agora eu vou abastecer pra ganhar um banho, né? Porque a gente tem motorhome e tem banheiro que eu não vou ganhar um banho, né? Eu vou ganhar um banho e vou a um lugar pra estacionar. Pessoal, paramos aqui no posto de Pirangão, então, ó. Na próxima cidade de Castro. Estamos aqui, ó, com o Gilmar Santos. Aí, galera, ó, um frentista que também é cantor, ó. Aí que bacana, ó, o CD dele aqui, ó, Gilmar Santos. É sertanejo gospel, né, Gilmar? Gosta. Aí, ó, eu tava falando aqui pra ele, em breve ele vai fazer um canal no YouTube, aí vai colocar as músicas dele lá no canal, lá. Mas se você estiver passando aqui pelo Ipirangão, indo pra Santa Catarina, Curitiba ali, ó, passa aqui, ó, no posto Ipirangão, procura o Gilmar Santos aqui, ó. Compra um CD dele aí pra ajudar a carreira artística dele aí, pra ele correr a estrada fazendo show aí. Beleza? Vambora! Galera, já estamos no posto então. Acabei de parar aqui, vou mostrar pra vocês. E toda vez que a gente para em algum lugar e tem os brinquedos, ó, a Duda lá já, ó. Primeira coisa que a Duda vê já é as academias, os brinquedos. E já vai pra lá já, ó. A Mi já fazendo amizade, a Mi tá lá já também, ó. Tem alguém já perguntando, deve tá perguntando do canal, alguma coisa. A Mi já tá lá também. Vou mostrar pra vocês aqui onde a gente parou agora. As bombas estão ali. Nós paramos o motorhome aqui, ó. Né? Aqui é onde para os ônibus. Os ônibus de excursão, ônibus de linha, essas coisas. Ali tá a lanchonete, que é 24 horas também. Ali o banheiro. E ali o posto de gasolina, os frentistas também é 24 horas. Aí, né? Paramos bem aqui, ó. Tem alguns outros caminhões parados aqui também, ó. Paramos com uma certa distância, para qualquer coisa a gente conseguir sair amanhã cedo, se alguém parar ali atrás. E aí, paramos aí. Agora a gente vai fazer, vamos fazer uma janta, descansar um pouco, que amanhã eu quero ver se eu acordo 6 horas e já pego a estrada para acabar de chegar em São Francisco do Sul. Beleza? Então segue com a gente aí. Agora nós vamos fazer janta. E ganhei um banho também. Não é porque a gente tem um banheiro aqui que a gente vai gastar nossa água, depois tem que fazer o descarte, coisa e tal. Como eu abasteci, eu acabei ganhando banho. Então vou aproveitar e já vou tomar banho aqui. E a minha Duda tomar banho aqui no motorhome. Beleza? Então é isso aí. Depois eu vou mostrar pra vocês o banheiro. Se eu consigo mostrar o banheiro lá pra vocês. Lá. Aí, pessoal. Então vamos começar já a fazer a janta, né, filha? Sim! Vamos? E chegamos aqui no posto de gasolina que tem. Se alguém quiser vir nesse posto de gasolina... Como que chama esse posto? Esse posto aqui, não sei. Ipirangão. Ipirangão chama. É. Se alguém quiser fazer um exercício, só ali na academia ali, que é o ar livre. Eu já mostrei você lá na academia do ar livre. Se alguém quiser, também tem banheiro, banho de menino e menino. É? É. Que vai ter de bom hoje aí, amor, de janta? Que você esqueceu o feijão cozido. É, eu ia trazer feijão cozido, já esqueci. Ah, fazer um arroz, uma linguiça, uma saladinha. Acho que é só, né? Só? Não vai ter feijão hoje? Não, eu esqueci. Nossa. Congelei os potinhos pra trazer. Esqueci. E não vai ter feijão. Não vai ter feijão, amor. Vou ter que comer sem feijão. Então é isso aí. Então estamos aqui no posto, ó. Ali onde para os ônibus, como eu falei. Já estou tomando uma gelada, porque depois do dia inteiro dirigindo é bom tomar uma gelada, né, Duda? É. Olha aí, ó. Jantinha saindo. Batata frita. Ó, linguiça de frango com bacon. E aquela arroz. O arroz. Acabei de apagar o fogo. Faltou o quê? O
feijão. Eu não como sem feijão. Nossa, gente. Eu fiz o feijão e congelei pra trazer congelado e cozido já, né? Esqueci. Esqueceu o feijão. O gordinho come sem feijão. Não como sem feijão. Você come sem feijão, Duda? Como? Ah, Duda. No dia que eu chego da escola, minha mãe só põe um caldinho de feijão. Ah. E falando em escola, no próximo vídeo nós vamos falar sobre a escola da Duda. Como que a Duda estuda na estrada, né, Duda? Verdade, gente. Hoje minha mãe me buscou mais cedo. Fica pro próximo vídeo, né? É. Então, beleza. Daqui a pouco a gente vai jantar e vamos dormir pra amanhã cedo, sem pegar 6 horas da manhã. Oi, gente. Olha como tá ficando a mesa do jantar. O que nós estamos fazendo, Dudinha? Batata com Coca-Cola, mas não é só isso, tem ali o arroz fervendo na panela. Então o arroz tá pronto, tá pronto. Mais um pouco de batata, né, porque alguém já comeu quase tudo. Olha, né? Olha o meu prato, gente. Quem te deu esses talheres? Foi a Emily, obrigada, viu, Emily, por postar talheres. A colherzinha tá dentro dessa gaveta aqui, ó. Essa gaveta aqui de cima. Filma aqui, mamãe. Pessoal, então, o Rodrigo foi tomar banho, porque ele ganhou um banho, né, porque abasteceu. E a moça também da loja de conveniência, que é super fofa, super simpática, deu um banho pra mim e pra Dudinha. Então a gente vai aproveitar que a gente ganhou banho, que ela ofereceu de bom coração, e a gente vai tomar um banho aqui, no posto, né, ali depois. E aí o Rô foi tomar banho, aí eu tranquei a porta. Ah, pro medinho, né? A gente não sabe. E tem uma que tranca fiadas, né, Dudinha? Sim, gente. Na mesa do jantar. Olha isso, a janela tá fechada, a porta tá fechada, só ali que tá um pouquinho aberto e a mesa do jantar. Galera, fui lá tomar banho, meu amigo, que banheiro, hein? É que não pode entrar lá com câmera pra gravar. Mas eu vou explicar pra vocês como que é. O banheiro você entra, aí tem os boxes separados escrito suíte. A mulher te dá a chave, você pega a chave, você abre o banheiro. E lá tem a pia, um vaso sanitário e o chuveiro separado, assim, nesse box escrito suíte. Então, tipo assim, é privativo só pra você usar ali. E cada pessoa que sai... Entra uma mulher lá, ela limpa tudo muito bem limpinho, pra outra entrar e usar, entendeu? Muito bom, hein? Show de bola o banheiro. Vale a pena passar aqui no Ipirangão e tomar aquele banho bem bom. Pessoal, olha o banheiro. Que graça individual, ó. Suíte sim. Aí eu vou meter lá. Ai, que tá aí dentro. Pessoal, se quiser que é outro banheiro, né? Olha, gente, olha que legal. Tudo é individual, pessoal. Esse entra, tem a privada, tem a pia individual. Que legal, gente. Tranquei, né? Pra gente tomar banho, não tem prejuízo pra ninguém. Gente, que legal. Porta toalha. Nossa, eu amei. Olha. Que show, muito bem limpinho, organizadinho, olha. Papai, o que você tá fazendo uma hora dessa? Duda, eu tô apertando a boia de combustível. Que eu acho que quando eu troquei eu não apertei direito, tá um cheiro de diesel aqui dentro. E uma chave de fenda na minha mão, vou falar pra você, hein. Eu fico o dia e a noite inteira mexendo nesse motorhome. Que isso aqui nunca acaba, gente. É toda hora tem manutenção pra fazer, meu Deus. Olha isso, gente. De madrugada ele tá mexendo no motorhome. E a minha mãe que mexeu no celular, né, mãe? Tentando conseguir um sinal. Não consigo, Duda. Vou ter que ir lá fora. Nossa, gente, eu tô... Nossa, que banheiro bom pra tomar banho. Bom dia, viajantes do YouTube. Tudo bom com vocês?